even though snow. Senhoras e senhores, boa noite. Contamos com as participações dos intérpretes de Libras, Maria Regina e Carlos Henrique. Sejam todos bem-vindos à cerimônia de comemoração dos 100 anos do decreto de criação da Escola Superior de Agricultura e Veterinária ESAVE. 100 anos da ESAVE à UFV. Histórias de criação e consolidação do ensino superior no Brasil. O Campus Viçosa originou-se da Escola Superior de Agricultura e Veterinária, ESAVE, criada pelo Decreto 6.053, de 30 de março de 1922, do então presidente do Estado de Minas Gerais, Arthur da Silva Bernardes. A ESAVE foi inaugurada em 28 de agosto de 1926, por seu idealizador, Arthur Bernardes, que na época ocupava o cargo máximo de presidente da República. No período de sua criação, o professor Peter Henry Hofes, da Universidade da Flórida, Estados Unidos, foi convidado para organizar e dirigir a ESAVE, sendo o primeiro diretor. O engenheiro-chefe foi o professor João Carlos Belo Lisboa, que foi ainda o segundo diretor da ESAVE. Em 1948, o governo do Estado a transformou em Universidade Rural do Estado de Minas Gerais, URENG, e teve a sua federalização pelo governo federal em 15 de julho de 1969, quando passou a ser nomeada Universidade Federal de Viçosa, UFV. Compõe a mesa virtual desta cerimônia o senhor reitor da Universidade Federal de Viçosa, professor Demétrios Davi da Silva, a senhora vice-reitora e presidente da comissão organizadora deste evento, professora Rejane Nascentes, o senhor ex-reitor da Universidade Federal de Viçosa e presidente do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, professor Evaldo Ferreira Vilela, o senhor ex-reitor da Universidade Federal de Viçosa, professor Luiz Cláudio Costa, o senhor vice-prefeito de Viçosa, Luiz José de Arruda Alves, Tilu, o representante da família Rolfes, senhor Robert Hargraves, o representante da família Belo Lisboa, Dr. João Carlos Belo Lisboa Dias, a assessora especial da Pró-Reitora de Extensão e Cultura, representando o Pró-Reitor de Extensão e Cultura da UFV, professora Fabiana Melo, o diretor-geral do campus UFV Florestal, professor Antônio César Pereira Calil, o diretor-geral do campus UFV Rio Paranaíba, professor Renato Adriane Alves Ruas, os diretores dos Centros de Ciências Agrárias, professor Mário Luiz Quisotti, Biológicas e da Saúde, professor João Marcos de Araújo, Exatas e Tecnológicas, professora Daniele Dias Santana Martins, Humanas, Letras e Artes, professor Odemir Vieira Baeta. Neste momento, passamos a palavra à senhora vice-reitora e presidente da comissão organizadora deste evento, professora Rejane Nascentes. Boa noite a todos e a todas. É com imenso prazer que eu inicio a minha fala nessa data tão importante de 100 anos de assinatura do decreto de implementação, né, de criação da ESAVE. Eu inicio cumprimentando o professor Demétrios Davi da Silva, reitor da nossa universidade. Aproveito para agradecer muito pela parceria, né, ao longo desses praticamente 3 anos de gestão,
Os desafios têm sido enormes, né, e foram ampliados com a pandemia, mas a nossa parceria profissional, o carinho, a compreensão, ele também tem sido muito maior, exatamente pelas dificuldades. Então, quero reforçar aqui meu agradecimento, dizer que eu aprendo muito com o professor Demetrios. Eu me sinto extremamente honrada de participar dessa data tão importante para todos nós aqui, que é os 100 anos de criação da ESAVE. Eu quero cumprimentar também o professor Evaldo Vilela, ex-reitor da UFV, presidente do CNPq. Tenho um carinho muito grande também pelo professor Evaldo Vilela, ele foi reitor quando eu estava colando grau. Então, a cerimônia de colação de grau, a minha cerimônia, o professor Evaldo que presidiu. Muito obrigada, professor, pela presença, pelo espetacular trabalho que você realizou na UFV quando esteve, né, na reitoria e em outros também, na FUNARG, enfim. Quero também cumprimentar o professor Luiz Cláudio, que também é ex-reitor da UFV, fez um excelente trabalho, assim como o professor Evaldo. O prefeito, né, Raimundo, e o vice-prefeito Tilu, obrigada também pela participação. Quero também agradecer a presença do representante da família Rolfes, né, o senhor Robert, ao representante também da família Lisboa, né, Carlos Belo Lisboa, assessora da Pró-Reitoria de Assuntos, desculpa, Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. Oh, meu Deus, desculpa, gente. Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, a Fabiana, querida amiga. Em nome dela, cumprimento o professor Ambrose e todos os pró-reitores. Quero cumprimentar também os diretores, né, do CAF, né, do CAF e do CRP, professor Calil, professor Renato, os diretores de centro, professora Daniele, diretora do Centro de Ciências Exatas e Tecnológicas, professor Mário Pizzotti, diretor Centro de Ciências Agrárias, professor João Marcos, diretor do Centro de Ciências Biológicas e da Saúde, e o professor Ademir, diretor do Centro de Ciências Humanas, Artes, Letras e Artes. Em nome dele, eu quero cumprimentar e agradecer muito a professora Joana, professora Hernani, professor Anderson, e Gustavo Sabione, ao Eduardo e a todos que estão envolvidos nesse evento, né? A gente teve a participação grande de diversas pessoas. Esses e mais algumas pessoas nos ajudaram muito a fazer essa comemoração ser tão marcante, que é uma data muito importante. Quero agradecer também ao Dr. Celso Moretti por ter aceito o convite para ser o palestrante do dia. Muito obrigada, Dr. Celso. E quero dizer, fazer breve, né, minhas palavras serem breves, que de fato, eu me sinto privilegiada e muito honrada. Assim como eu acredito que mais de 50 mil formandos que a UFV já permitiu colar grau, entregou para o mercado de trabalho, para o Brasil e para o mundo, né, durante esses 100 anos de história, nós temos aproximadamente 52 mil formandos, mais de 20 mil formandos de pós-graduação, né, de mestrado, de doutorado, passaram diversas pessoas aqui pela universidade, mais de 3.500 técnicos, mais de 1.000 professores aposentados. Então, são várias pessoas que têm uma história linda e marcante dentro da UFV e que fazem parte dessa comemoração. Então, em nome de todos os professores, técnicos, terceirizados, alunos, ex-alunos, eu quero agradecer, porque se a história da UFV, essa história tão linda, que transformou regiões como a Zona da Mata, o Triângulo Mineiro, Alto do Paranaíba, Pará de Minas, Florestal, é porque diversas pessoas tiveram participação. Eu agradeço muito a participação de todos vocês. Eu desejo um ótimo evento e boa noite a todos. Paulo de Viçosa, senhor Raimundo Nonato Cardoso. Contaremos agora com a participação da professora Natália Fontes de Oliveira, do Departamento de Letras da UFV, como tradutora. E ouviremos a seguir o representante da família Rolfes, senhor Robert Hargreaves. Hi, Robert. I believe this is when you give your talk, if you're ready. Robert, can you hear me?
Good evening, everyone. Hi, Robert. We're now going to start with your talk. If you could please start, it would be an honor. And I'm here to simultaneously translate from English to Portuguese. All right, thank you. I'm sorry, I have not learned Portuguese yet. E eu peço desculpas que eu ainda não aprendi o português. Let's see. Anyway, it's really a pleasure to be with you. É um prazer estar aqui com vocês essa noite. My name is Robert I. Hargrave. Meu nome é Robert I. Hargrave, mas podem me chamar de Bob. And I am the oldest grandson of Dr. Peter Henry Rolfe. Eu sou o neto mais velho do Peter Henry Rolfe. So, while at the University of Florida, Dr. Rolfe and his wife Effie, na Universidade de Flórida em Gainesville, Dr. Robert e a esposa dele, US students, e os alunos americanos. And that's where my grandfather, Robert T. Hargrave, eles encontravam para os lanches no domingo, e foi quando meu avô, Robert T. Grave, encontrou a minha avó, Elfie Rolfes. Dr. and Mrs. Rolfes had two daughters, Effie, my grandmother, Dr. Robert and Effie had, tiveram quatro filhos, meu pai, Robert Grave, o irmão dele mais velho, John, e duas irmãs mais novas, Elfie and Lucy. Four children, my father, Robert H. Hargrave, his older brother, John, and two younger sisters, Effie and Lucy. Then my father's older brother was named John Rolfe. O irmão mais velho do meu pai, John Rolfe Hargrave, e o filho dele, meu primo. And his son, my cousin, goes by the name of Rolfe. Vai pelo nome de Rolfe. And then one of my grandsons is named Peter Henry. E um dos meus netos é chamado Peter Henry. To honor the legacy of Dr. Então vocês podem perceber que a gente continua a honrar o legado do Dr. Rolfe pelas gerações da nossa família. Durante a minha infância, a gente ouvia sobre Dr. Rolfe constantemente. Depois da sua morte, a minha avó, tia, a avó Clarissa, continuou a ir para o Brasil. E depois da morte do Dr. Rolfe, his other daughter, my great aunt Clarissa, continued to live in Brazil. She had been his personal assistant for many years. E ela foi sua assistente durante muitos anos. So we really enjoyed her visits and had a number of artifacts from Brazil on display in our living room. A gente gostava muito da visita deles e sempre tivemos muitos artefatos, muitas lembranças do Brasil nas nossas salas. Brazil nut pod that had been carved out. O meu favorito é uma castanha brasileira que tinha sido cravada e é o que eu acho que eu gosto mais. The University of Florida was also a constant part of our early years. A Universidade de Flórida também fez parte dos nossos anos iniciais. From 1905 to 1920. De 1905 a 1920, Dr. Rolfe, ele foi diretor da Escola de Agricultura da Estação Experimental. E de 1915 a 1921, ele foi o diretor da Escola de Agricultura da Universidade de Flórida. Em 1921, como eu tenho certeza que todos sabem, ele se mudou para o Brasil, para Viçosa, no estado de Minas Gerais, para fundar a Escola Superior de Agricultura e Veterinária. In Viçosa until his retirement in 1933, when he returned to Gainesville. E ele viveu em Viçosa até sua aposentadoria em 1933, quando regressou a Gainesville. My grandfather, my father and I all received degrees from Florida. My grandfather was a civil engineer. Meu avô, meu pai e eu todos recebemos diplomas pela Flórida. Meu pai foi engenheiro civil, meu avô foi engenheiro civil. Meu pai ensinou agricultura em escolas públicas e eu estudei agronomia e agricultura tropical. And I served along with my wife and family as a missionary agriculturalist. E eu servi ao lado da minha esposa e minha família como missionário agricultural na Quênia, na East Africa, por 19 anos. E fui um consultor sobre agricultura tropical por mais 18 anos.
Então, esse legado de agricultura e associar, ajudar comunidades, é algo que tem vindo passado desde Dr. Hofs. Crescendo em Gainesville e sendo a parte da universidade, eu lembro várias vezes quando estudantes brasileiros vinham para a Flórida e saíam para a nossa família e saíam para a fazenda da nossa família visitar os meus avós. My grandfather and mother, of course, and then my father and his three siblings have all been to Viçosa for visits. E meu pai e todos seus três irmãos, todos já foram para o Brasil. E é algo que eu espero algum dia ter a oportunidade de também conhecer. Então, em nome dos descendentes do Dr. Hofs, eu parabenizo a todos por essa conquista na história da Universidade Federal de Viçosa. Nós estamos orgulhosos das conquistas do meu tio avô, do meu avô, e somos inspirados pelo talento e brilhante e sabemos que muitos de vocês vão continuar seguindo essa tradição de excelência e ensino que a Universidade Federal nos teve. Estamos entusiasmados com toda a pesquisa e ensino que vocês têm feito durante uma década, um século. A UFV é um patrimônio e uma bênção para a cidade, para o estado e para o país. Muito obrigado. Foi um privilégio. Representante da família Belo Lisboa, Dr. João Carlos Belo Lisboa Dias. Uma boa noite a todos. É uma grande honra e um senso de uma enorme responsabilidade representar aqui a família do professor Belo Lisboa neste importante evento natalício dos 100 anos da criação da ESAV. Mesmo sendo cardiologista intervencionista, eu também me contaminei pelo germe da agricultura e até hoje mantenho a parte da família do professor Belo Lisboa, em Rio Casca, e juntamente com a atividade médica, que existe também com bastante profundidade. Eu procurei fazer uma pesquisa nos acervos da família e os disponíveis acerca do momento em que vivia o Brasil e o estado de Minas Gerais à época da importante criação da nossa escola. Me perdoem por possíveis falhas históricas de datas, mas eu vou procurar ser o mais fiel possível na descrição desse momento. No início do século XX, mais precisamente em 1920, Minas era governada pelo Arthur Bernardes e o Brasil vivia a recém-proclamada República. Nós surfávamos na primeira onda da Constituição de 1891, inspirada fielmente na Constituição americana, que representava à época os sonhos de um novo mundo. O Brasil contava com apenas 30 milhões de habitantes, 70% residindo no campo. Um cenário bastante diferente do atual. O Estado tinha na agricultura a sua principal atividade socioeconômica e vivia uma grave crise do café no mercado internacional, com grandes queimas de cafezais em Minas, em São Paulo, por causa de política internacional dos preços. E a diversificação da atividade agrícola se fazia uma exigência nas primeiras décadas daquele século. E nessa linha, o governador Bernardes
lançava um audacioso plano de desenvolvimento agrário, baseado na criação de uma estrutura de ensino que pudesse representar um novo signo de desenvolvimento, alinhado com uma nova ordem mundial, rompendo com o academicismo arcaico vigente, iniciando uma revolução tecnológica do ensino, pesquisa e extensão. Sem dúvida nenhuma, esse foi o DNA que norteou a criação da ESAV, instituição plasmada na vanguarda científica a serviço de um Brasil contemporâneo. Em 7 de agosto de 1920, a Comissão de Justiça da Câmara dos Deputados de Minas Gerais autoriza o governo de Minas a criar a ESAV. O projeto se transforma em Lei 761, sancionada por Bernardes em 6 de setembro do mesmo ano. Assim, por tratativas com o embaixador do Brasil em Washington, o professor Peter Hofs, então diretor do Colégio de Agricultura da Universidade da Flórida, chega ao Brasil em fevereiro de 1921 e organiza uma comissão local que, além de elaborar as bases dos primeiros regulamentos e diretrizes da instituição, designou Viçosa como sede da ESAV. Em 30 de março de 22, é assinado o decreto 6053 da criação da escola no local então designado pelo professor Rolfs e toda a sua comissão. Já em 10 de junho de 22, foi inaugurada a pedra fundamental do edifício principal. Nosso avô, o professor Belo Lisboa, que já integrava o grupo de engenheiros da escola, assume a chefia das obras em dezembro do mesmo ano, imprimindo um intenso ritmo de trabalho, inovando ainda com a criação da Escola Noturna de Alfabetização dos Funcionários e Familiares, há 100 anos. E soube que essa escola se encontra em funcionamento até hoje, com o nome de F. Hofs. O ESAV Atlético Clube, um time de futebol que disputou troféus importantes à região na época, a banda musical da escola, bastante ativa nos movimentos da escola, nos seus primórdios, e ainda a criação da Caixa Beneficente de Apoio aos Trabalhadores, revelando, desde a sua origem, uma clara integração da ESAV com a realidade social local à época. Em 1926, a escola é finalmente inaugurada e o Dr. Rolfs assume a diretoria, tendo o professor Belo Lisboa como seu vice-diretor, grandes parceiros tradicionais. Até que em 29, o meu avô, Dr. Belo Lisboa, assume a diretoria da escola. E o professor Rolfs se dedica às pesquisas e extensão, que eram suas grandes paixões. Mas juntos, nesse mesmo ano de 29, criam a tradicional e mundialmente conhecida Semana do Fazendeiro. E ainda em 1935, instituem um mês feminino na agricultura, vejam os senhores, provavelmente das primeiras experiências brasileira e latino-americana de ensino rural às mulheres. Até que em 36, 10 anos após a inauguração da ESAV, o professor Belo Lisboa se aposenta e passa a dedicar-se às suas fazendas em Rio Casca, Lindóia, até os seus últimos dias em 1973. Portanto, se torna uma grande honra representar a família do professor Belo Lisboa nessa data natalícia da ESAV, no centenário de assinatura do decreto 6053 de 30 de março de 22, que trata da criação da escola como neto do professor, homem de origem humilde, obstinado, incansável, abençoado por Deus e pelo destino por fazer parte de uma obra de educação que, sem dúvida, revolucionou a agricultura não apenas no Brasil, mas em toda a América Latina, como polo de transformação nos métodos de ensino, na pesquisa, na extensão e, antes de tudo, desde sua origem, no alcance social. Nossa homenagem a toda a comunidade acadêmica da escola, representada por sua reitoria, a diretoria, corpo docente, alunos, bravos colaboradores que mantêm, desde a origem, de pé aquele espírito histórico e inovador dos nossos antepassados, que sem dúvida foi a mola propulsora do sucesso e excelência da nossa estimada
Universidade Federal de Viçosa. Muito obrigado. Neste momento, passamos a palavra ao senhor ex-reitor da Universidade Federal de Viçosa e presidente do CNPq. Neste ato, representando todos os ex-reitores, professor Evaldo Ferreira Vilela. Boa noite a todos. Uma alegria muito grande estar aqui, mesmo que virtualmente, dentro da UFV. É uma alegria enorme. E aqui, maior ainda, por estarmos aqui celebrando 100 anos, um centenário, do decreto que criou a universidade, a hoje Universidade Federal de Viçosa, né? E temos que lembrar aí, de uma maneira bastante rápida, mas enfática, a figura do nosso presidente Arthur Bernardes, na época, né? Que desencadeou toda essa semente, né? Plantou essa semente em Viçosa. E a essa universidade que nós todos devemos muito, devemos pela nossa formação. A Universidade Federal de Viçosa é grandiosa no seu papel, né? Vejamos aqui, né? Nós temos hoje um presidente da Embrapa, que é o Celso, que foi meu aluno. Então, é uma alegria enorme. Eu estou até emocionado e quero aí agradecer muito ao nosso reitor Demétrios por estar fazendo essa solenidade, lembrando esse momento. E aproveito para parabenizá-lo, né, pela administração que tem feito. A UFV está muito bonita, a UFV está grandiosa, né? Nós só precisamos construir uma estrada, viu, Demétrio? Construir uma estrada direto para nós chegarmos em Viçosa. Mas, no mais, olha, você está brilhando aí com a sua equipe. Quero, no nome do Demétrio, cumprimentar todas as autoridades acadêmicas da UFV aqui presentes. Não vou nominá-las, porque teria muito tempo, né? Mas todos vocês muito importantes para nós. Quero também cumprimentar o Luiz Cláudio, nosso ex-reitor também, que brilhou aqui em Brasília, no MEC, como secretário executivo, e foi até ministro interino, também fruto da nossa UFV. É um prazer muito grande encontrar aqui vocês todos. O Luiz Cláudio, há muito tempo que não o via, ele está até mais assim, né? Mais robusto ali, mais simpático, não está, Demétrio? Brasília faz bem as pessoas, olha o Celso aí. O Celso está renovado, está jovem, né? E à frente de muitos, enfrentando muitos desafios da Embrapa, como eu também estou enfrentando muitos desafios do CNPq, porque os tempos não estão fáceis, né? Quero aqui também, I'd like to say thank you to Bob Hebert for your message, your comments about Brazil and about Viçosa, and it's a pleasure to meet you here. And thank you very much. E dizer rapidamente, então, esse parabéns ao UFV, né? A gente fica emocionado, tem nem palavras para expressar tanta alegria, tanta satisfação de ver que a Universidade Pública Brasileira continua forte, está vencendo as suas dificuldades. Viçosa é um exemplo disso, né? Quanta gente a gente abriga hoje, né? Olha como a UFV cresceu e dá oportunidades a tantos jovens, né? E nós temos uma característica que mantemos, né? De assistir aqueles que, inclusive, com muita dificuldade, teriam acesso ao ensino superior. Viçosa é um caso espetacular nesse enfrentamento da desigualdade no Brasil. Dá uma belíssima contribuição, além de um belíssimo papel que exerce na divulgação, na produção e divulgação do conhecimento, né? E eu tenho certeza que tanto eu quanto o Luiz Cláudio, né, aqui presentes, todos os reitores da nossa universidade,
estão muito felizes com a condução hoje realizada na UFV e dando continuidade a todos os trabalhos. Cada um, no seu momento, né, com a sua possibilidade, deu uma contribuição nessa caminhada da UFV. A gente passou como reitor, uns com mais tempo, outros com menos, mas todos com muita garra, né, muita dedicação, um espírito coletivo, que inclusive a gente não vê muito mais no Brasil todo hoje, que faz muita falta essa dedicação coletiva a uma causa, né? Então, Viçosa, para nós, ex-reitores, né, eu posso dizer isso com tranquilidade, é sempre uma causa muito nobre e muito junto do interior da gente, né, pelo benefício que a gente causou a todas as famílias que educaram seus filhos na nossa universidade, que hoje brilham pelo Brasil todo afora e dão uma belíssima contribuição para o desenvolvimento do nosso país, né? Em todas as áreas, né? Na medicina, inclusive, né, Gustavo? A UFV hoje tem também uma faculdade de medicina, nas ciências agrárias nem se fala, mas é na física, na matemática, né, em todas as áreas. Até na questão hídrica, né, o nosso reitor ainda continua dando a contribuição dele para a questão da água no Brasil e no mundo. Então, muito obrigado pela oportunidade, não vou estender aqui, não quero tomar muito tempo aqui, teria muita coisa para falar, mas eu fico por aqui com essas palavras de agradecimento e de parabéns ao UFV. Muito obrigado. Para o seu pronunciamento, passamos a palavra ao senhor reitor da Universidade Federal de Viçosa, professor Demétrios Davi da Silva. Boa noite a todas e todos. Antes de proferir algumas poucas palavras, eu gostaria de quebrar o protocolo, eu nem mencionei isso para o cerimonial, mas eu gostaria de passar a palavra para um grande amigo, ex-reitor da nossa universidade, professor Luiz Cláudio Costa, por um motivo principal. Se nós estamos hoje iniciando as atividades alusivas às comemorações do centenário da UFV, que ocorrerão, né, em sua totalidade no ano 2026, é porque o professor Luiz Cláudio, enquanto reitor, ele teve a visão muito estratégica em 2010, de criar, inclusive, na época, o projeto UFV 100 anos. Lembro-me muito bem, isso sempre me marcou muito, e desde aquela época, né, a gente já imaginava chegar a esse momento. Passou mais rápido, Luiz Cláudio, do que a gente imaginava, e aí agora, em mais 4 anos, nós estaremos efetivamente comemorando o centenário. Por isso, então, eu passo-lhe a palavra para as suas considerações. Obrigado, Demétrios, pela gentileza. Eu queria cumprimentar você, cumprimentar a Rejane, pela excelente administração que vocês vêm fazendo na instituição. Para mim, não é surpresa, conheço você do Departamento de Engenharia Agrícola, onde você fez trabalhos brilhantes lá, então sabíamos que seria dessa forma. Queria saudar o professor Evaldo Lela, bom tê-lo aqui conosco novamente. Bob, it's nice to have you here. Thank you very much for your words about Viçosa and about Brazil. Celso, um prazer revê-lo aqui, o João Carlos, que representa a família Lisboa, e todos os demais colegas aí do nosso, da UFV que estão aqui, eu também não vou nominá-los, mas saudade de todos, aos nossos estudantes, aos nossos professores, ao prefeito Donato, aqueles que estão nos assistindo. Demétrios, teve uma coisa curiosa, que eu era muito curioso, sempre fui muito curioso para saber por que que Bernardes quis dar uma universidade, porque ele escolheu Viçosa, né? E eu fui, enquanto reitor, procurei, conversei com a filha dele, fui ao Rio de Janeiro, e tive muitas informações interessantes, né? Primeiro porque vários técnicos diziam que não deveria fazer aqui em Viçosa, e ele falou, não, vai ser em Viçosa. Depois ele vai buscar essa belíssima assistência nos Estados Unidos, quando a lógica naquela época talvez fosse até a Europa, até porque ele dominava bem o francês e não dominava bem o inglês, mas foi uma pessoa de muita visão, e entendeu que daria para a terra dele o melhor presente que se pode dar, né? A educação, uma educação sólida, uma educação que transforma vidas, e nós sabemos quantas vidas foram transformadas por Viçosa, eu mesmo não teria a menor condição de ser o que sou sem a UFV e vários outros. Então, é um momento que nós lembramos desses pioneiros. Nós temos o Peter Inhofe, que sai dos Estados Unidos e vem para o que seria a época uma aventura, né? Porque ainda estava tudo iniciando, e faz uma construção belíssima. Então, é o momento. Primeiro, para nós refletirmos e agradecermos a essas pessoas pioneiras que
contribuíram tanto para tantas vidas transformadas em Viçosa, né? Tantas vidas que foram transformadas, Viçosa no Brasil e no mundo, porque as contribuições de Viçosa, não só na agricultura, eu me recordo que quando estava na reitoria, a gente criou o curso de medicina, e teve algumas pessoas que não gostariam que fosse criado o curso de medicina, e eu tive que colocar uma reportagem nos Estados Unidos dizendo em breve será o melhor curso do Brasil. E hoje é um dos melhores cursos do Brasil. Nota máxima no Ministério da Educação. É a característica de Viçosa, é a excelência, é o trabalho, é a dedicação. Isso vem de quê? Dessa cultura alfeviana que foi trazida por esses pioneiros. Então, é hora de agradecermos muito. E nesse momento que nós temos que refletir novamente a necessidade da educação, a importância da expansão da educação, o custeio das nossas universidades, os recursos necessários, a expansão de todo esse processo, porque não se faz a transformação de um país. A Europa antiga nos ensina isso, a Ásia moderna, sem investimento forte em educação. Né? Então, é um momento para nós refletirmos sobre o passado e sobre o futuro, para que nós tenhamos claramente os avanços que a UFV tem expandido no futuro. Muito obrigado, Demetrio. Parabéns por tudo que você e a Regiane vem fazendo. Muito obrigado a todos. Nós que agradecemos, professor Luiz Cláudio. Agora sim, prometo que eu encurtarei o tempo da minha fala em função da exposição do professor Luiz Cláudio, que já abordou algumas questões, mas inicialmente eu gostaria de desejar uma boa noite a todas e todos presentes nesse singelo evento que marca o início das comemorações alusivas ao centenário da nossa universidade. Cumprimentar a professora Regiane Nascentes, vice-reitora de nossa universidade e que preside, né, a comissão organizadora de todos, né, os trabalhos alusivos a essa comemoração. Já agradecer também, em seu nome, Regiane, a todos os demais membros, aqui o professor Demir e diversos outros que você já mencionou, que nos ajudaram muito para colocar em prática uma série de ações que ocorrerão tanto nesse ano como nos próximos anos até a concretização do nosso centenário no ano de 2026. Então, muito grato de tê-la a nosso lado. É, nós fomos, entre aspas, premiados por um período muito complexo, não apenas decorrente da pandemia da Covid-19, mas em decorrência do contingenciamento da crise, né, econômico-financeira pela qual as universidades federais passam. Só para você ter uma ideia, para aqueles que nos acompanham, no ano de 2022, o orçamento da UFV é 42,14% menor do que no ano de 2019. Por que trabalho com o ano de 2019? Porque é o ano pré-pandemia que reflete melhor a realidade da instituição. Então, isso por si só já mostra as dificuldades pelas quais não só a UFV, como todas as universidades federais brasileiras passam, mas o nosso olhar é sempre positivo e temos procurado agir da melhor forma possível para garantir a continuidade do crescimento da UFV, principalmente em termos qualitativos. Gostaria também de cumprimentar o nosso ex-reitor e presidente do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, professor Evaldo Ferreira Vilela. É extremamente importante e emblemática a presença dos nossos dois queridos ex-reitores, porque essa é uma construção coletiva e cada um de nós tem a sua parcela de contribuição e muitos outros ainda terão a oportunidade de contribuir. Eu sempre digo que ser reitor é exercitar diariamente um trabalho coletivo. Você trabalha pelo coletivo. Não tem sido fácil, nunca foi, né? Mas nos últimos anos a situação ela tem se tornado ainda mais complexa, mas fica aqui o nosso agradecimento ao professor Evaldo, assim como ao meu amigo, como ele mencionou muito bem, o Luiz Cláudio é um grande amigo de longa data, né? Sempre fomos colegas do Departamento de Engenharia Agrícola, vizinhos de sala. Atualmente, o professor Luiz Cláudio é reitor do Centro Universitário IESB e a gente fica muito grato, né, em tê-lo, Luiz Cláudio, sempre apoiando todas as ações da nossa universidade. Então, fica aqui, né, externalizado o nosso mais profundo agradecimento por toda a colaboração que cada um de vocês deu nos períodos em que exerceram o cargo de reitor da nossa universidade. Eu sempre procuro mencionar que eu nunca faço comparação do mandato atual com mandatos anteriores, porque cada um de nós viveu um momento totalmente diferente e, consequentemente, muito difícil, né, de você realizar comparações, e nem esse é o foco, por isso todos, né, merecem o nosso mais profundo respeito. Cumprimentar também o nosso prefeito, Raimundo Nonato Cardoso. Prefeito Raimundo é um grande parceiro, presente em todos os momentos da nossa universidade. Nós temos hoje uma interação muito grande com o município de Viçosa. Não é por acaso que Viçosa tem a metade da taxa de mortalidade
decorrente da Covid-19 em relação às demais cidades do estado de Minas Gerais. E lembrando que Minas já é um estado que tem a média muito inferior à média nacional, exatamente em função de termos trabalhado muito incisivamente junto com a Prefeitura de Viçosa. Para se ter uma ideia, Dr. João Carlos Belo Lisboa Dias é médico. A UFV ficou responsável pela testagem RT-PCR de 128 municípios de Minas Gerais, responsável por mais de 1.700.000 habitantes. Fizemos mais de 100 mil testes RT-PCR totalmente gratuitos para a comunidade durante a pandemia, dentre, né, inúmeras outras ações que nós nos envolvemos, e temos hoje a consciência tranquila que conseguimos cumprir a nossa missão social durante esse período, mostrando a importância de se ter uma universidade como a UFV, né, aqui no estado de Minas Gerais. Agradecer muito ao representante da família Rolfes, Robert Hargraves, Bob. Bob, I would like to thank you so much. Your message was wonderful. Thank you. Assim como cumprimentar ao Dr. João Carlos Belo Lisboa Dias, representante da família Bela Lisboa. Se nós estamos aqui hoje, é porque nós tivemos precursores, visionários, que em 1922 tiveram a coragem e a visão estratégica de montar uma universidade como a atual UFV, aqui na Zona da Mata de Minas, a despeito, como o Luiz Cláudio mencionou, né, de diversas, né, tentativas de demovê-los da ideia. Felizmente, né, a UFV foi concretizada e hoje a gente consegue vivenciar esse sonho. Eu sempre digo, Luiz Cláudio, Evaldo, e como o professor Evaldo mencionou, realmente nós temos dificuldades logísticas para chegar até Viçosa. Mas, a despeito das estradas que permitem a chegada até Viçosa serem as mesmas que permitem a saída, eu sempre digo que é muito mais difícil sair de Viçosa do que chegar a Viçosa. Porque aqui, realmente, nós temos um acolhimento totalmente diferenciado do povo de Viçosa, do povo da Zona da Mata. E eu, Evaldo, eu tendo a discordar levemente da sua fala, no contexto de que, realmente, a questão logística é uma fraqueza, mas, por outro lado, é a nossa grande fortaleza também, porque não existe nenhuma universidade dentre as 69 federais do Brasil em que o grau de dedicação do nosso corpo social, incluindo docentes, técnicos e estudantes, seja tão grande quanto a UFV. Eu não tenho dúvida alguma, eu conheço muitas universidades, e a UFV ela é realmente diferenciada, e uma das razões é porque nós estamos realmente distantes de grandes centros, e isso fez com que todos nós construíssemos a nossa vida aqui na cidade de Viçosa. E cá entre nós não temos outras opções que não trabalhar na UFV, e por isso todos nós trabalhamos muito, sábados, domingos, feriados, e isso faz a diferença, e é uma das razões pelas quais a UFV é o sucesso que é, né, a despeito de muitos não acreditarem, né, na sua origem, de que poderia ser uma das melhores universidades do Brasil e do mundo. E aí, só equacionando e complementando, como o Dr. João Carlos Belo Lisboa mencionou, não só nas ciências agrárias, nós começamos nas ciências agrárias, mas hoje temos 76 cursos de graduação em todas as áreas do conhecimento. O professor Luiz Cláudio foi modesto, nós não temos nota máxima apenas, não. Pela segunda vez consecutiva, Dr. João Carlos, o curso de medicina da UFV é o que tem a máxima nota, é a melhor universidade do país em relação ao ENAD, que é o Exame Nacional de Avaliação de Desempenho dos Estudantes, que é implementado pelo próprio MEC. Então, quando foi criado, há pouco mais de 10 anos, realmente as pessoas não acreditavam que poderíamos ter um curso de qualidade. Isso é a prova de que a UFV, tudo que ela faz com qualidade. Eu sempre digo que nós não somos reconhecidos por sermos uma universidade de porte grande. Nós somos uma universidade de porte pequeno a médio, mas somos conhecidos, sim, pela nossa qualidade. Em qualquer critério em que qualidade é avaliada, a UFV se destaca no cenário nacional. Isso, para nós, é motivo de grande satisfação, porque nós crescemos muito, mas mantivemos o padrão de qualidade que norteou a nossa formação. E destaco aqui também que o processo de criação do UFV foi totalmente diferenciado. Nós começamos como uma universidade internacional, já que a maioria dos professores, na época da criação, era, inclusive, dos Estados Unidos. E isso fez uma diferença muito grande em termos de qualificação do nosso corpo docente. E também não é por acaso que nós somos a primeira universidade do país a ter, né, estruturado a pós-graduação estrito senso, certo? Que é a pós-graduação que nós conhecemos, né, atualmente. Então, é um somatório de ações
E a gente tem aqui que agradecer muito a toda a família Bela Lisboa, a família, né, Rolfs, porque realmente vocês marcaram a história. Isso é comprovado hoje pela quantidade, né, imensa de ruas, de prédios, né, que tem a denominação oriunda da família Bela Lisboa e da família Rolfs. Então fica aqui em nome da reitoria da UFV o nosso mais profundo agradecimento. E a UFV cresceu, por isso que hoje nós temos a satisfação de ter os dois diretores dos nossos campi fora de sede, professor Calil, diretor do campus Florestal, professor Renato Ruas, diretor do campus de Rio Paranaíba, que tem uma história mais jovem, de 16 anos apenas, mas que também já mostra toda a qualidade e toda a pungência. Florestal tem uma história de 16 anos no curso, né, no nível superior, mas tem uma história de 83 anos na SEDAF, ou seja, no ensino técnico, também sendo reconhecida em nível nacional. Então fica aqui o nosso reconhecimento a todo o trabalho que vem sendo realizado, tanto no campus Florestal quanto no campus de Rio Paranaíba. Assim como o agradecimento à presença a todos os diretores dos quatro centros de ciências, permito, né, nominá-los em nome da professora Daniele Dias Santana Martins, né, nossa querida amiga, e que representa muito bem a todos os diretores. Gostaria também agora de agradecer muito ao nosso nobre ex-aluno e atual presidente da Embrapa, Dr. Celso Luiz Moretti. É uma satisfação muito grande tê-lo em nossa universidade, mesmo que em ambiente virtual. A gente agradece muito a oportunidade de tê-lo aqui para relatar um pouquinho da sua história e da história da UFV e de como a UFV conseguiu mudar a sua vida, tanto pessoal quanto profissional. Porque a UFV é isso, a UFV transforma as nossas vidas, né? Tanto no aspecto pessoal quanto no aspecto profissional. E cumprimentar a toda a comunidade acadêmica aqui presente em ambiente virtual, no YouTube, a todos os nossos alunos, ex-alunos, docentes, técnicos, senhoras e senhores que nos acompanham, né, em ambiente virtual pelo canal da UFV no YouTube. Novamente, então, queria agradecer muito à comissão organizadora por permitir vivenciar esse momento tão rico. Infelizmente, em função das decorrências da pandemia da Covid-19, achamos por bem fazer um evento virtual nesse primeiro momento. É lógico que nós vamos ter uma sequência de eventos que também serão no formato presencial e híbrido daqui para frente. Mas, por outro lado, como eu sempre digo, a pandemia trouxe uma série de externalidades negativas, a maior parte externalidades negativas. Mas uma questão positiva decorrente da pandemia foi exatamente permitir a realização de eventos virtuais, fazendo com que pessoas localizadas em diversas partes do Brasil e do mundo possam estar, mesmo que virtualmente, na nossa UFV. Se não fosse assim, certamente, em função dos diversos compromissos que cada um, né, tem, nós não poderíamos contar com a honrosa presença de cada um de vocês. Então, eu acho que isso é algo muito positivo que veio para ficar e que vai mudar a nossa rotina no pós-pandemia. Outra questão que eu gostaria de deixar claro é que nós não estamos comemorando os 100 anos da UFV neste momento. Nós estamos iniciando as atividades alusivas ao início, ao decreto de criação, certo? Da então ESAVE, fazendo uma linha do tempo, né, apresentando os fatos marcantes que começaram a acontecer em 2022 até, né, a inauguração que ocorreu em 28 de agosto de 1926. Então, nós vamos ter agora uma sequência de atividades, né, durante 4 anos, porque isso retrata a importância da nossa universidade, para que em 28 de agosto de 2026 nós possamos fazer um evento presencial na data comemorativa do aniversário da UFV, e já fica aqui o convite para que todos os presentes possam comparecer presencialmente em nossa universidade. A professora Regiane mencionou algo muito importante, que é a nossa missão principal, que é formar profissionais capacitados para atender às demandas da sociedade e do mercado, e nós já formamos e fazemos muito bem isso. Nós temos mais de 50 mil alunos formados na UFV, muitos dos quais ocupando posições de muito destaque no cenário nacional. Se nós fizemos uma, né, uma análise rápida agora, a ministra da Agricultura é ex-aluno da UFV, presidente do CNPq é ex-aluno da UFV, não apenas ex-reitor, presidente da Embrapa é ex-aluno da UFV, secretário de Agricultura do Estado de Minas Gerais, reitor, né, do IESB e diversos outros que eu poderia nominar aqui, são ex-alunos da UFV. Isso por si só mostra
a relevância, né, que a Universidade Federal de Viçosa tem. E, para finalizar, eu gostaria só de mencionar da minha emoção quando eu fui visiting scholar at the University of Florida entre 2015 e 2016, de encontrar lá, primeiro, o Rolfes Hall, na University of Florida, e de encontrar um acervo fantástico sobre a UFV na Universidade da Flórida. Isso foi algo que me marcou bastante. Eu procurei logo que cheguei, porque sabia da relação entre a Universidade da Flórida e a UFV, e foi extremamente gratificante. A gente aqui fica muito feliz de ter o Bob presente nesta cerimônia. Para finalizar, eu gostaria de mencionar o seguinte. Relembrar uma pessoa que foi a mais marcante em toda a história da UFV, que foi o presidente do Estado e depois presidente da República Federativa do Brasil, Arthur da Silva Bernardes. Hoje nós temos a honra de ter, né, um museu Arthur Bernardes na praça principal da nossa cidade, né, que é da UFV e mantido pela UFV, aberto a toda a comunidade, com visitações de escolas de toda a região, para resgatar a história do nosso presidente. E eu sempre digo que o presidente Arthur Bernardes poderia ter feito qualquer coisa que ao longo dos últimos 96 anos teria sido esquecida. E a história da UFV, ela está apenas começando. Enquanto nós temos universidades mundo afora milenares, eu sempre digo que a UFV é uma jovem menina de 96 anos, que ainda tem uma história brilhante pela frente. E tudo isso graças à visão estratégica do nosso presidente Arthur Bernardes, que deixou esse grande legado para todos nós. Então fica aqui o nosso agradecimento, vida longa para a UFV, e parabéns a cada um de vocês que fizeram e fazem essa história de sucesso da Universidade Federal de Viçosa. Muito obrigado e boa noite a todos. Agradecendo a participação de todos os membros desta mesa diretora, damos por encerrada esta cerimônia de abertura. Teremos a seguir a palestra proferida pelo ex-aluno da UFV e atual presidente da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, Embrapa, Dr. Celso Luiz Moretti. É engenheiro agrônomo, mestre e doutor em fitotecnia pela Universidade Federal de Viçosa, especialista em engenharia de produção, com ênfase em gestão empresarial. É pesquisador da Embrapa desde 1994, onde exerceu diversos cargos administrativos, chegando à presidência. É professor convidado da Universidade da Flórida, Estados Unidos. Foi orientador de estudantes de mestrado e doutorado da Universidade de Brasília. É autor de capítulos de livros, editor de livros técnicos e autor e coautor de trabalhos técnicos científicos em periódicos nacionais e internacionais. Possui ampla experiência internacional, tendo apresentado trabalhos científicos, proferido palestras, seminários e conferências, e atuado como consultor em mais de 30 países. Membro do Conselho Superior do Agronegócio da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. Foi consultor do PNUD para a China, do Banco Interamericano de Desenvolvimento e do Ministério da Agricultura da Colômbia, a quem, neste momento, passamos a palavra. Muito obrigado, muito boa noite a todos. É uma grande satisfação, uma grande alegria poder participar desse momento da nossa querida UFV. Eu quero aqui cumprimentar inicialmente o nosso magnífico reitor, professor Demétrio Silva, e a cumprimentá-lo, professor Demétrio, parabenizá-lo pela gestão à frente da nossa UFV. Eu, além de ter estudado na UFV, me casei com uma viçosense, então volto periodicamente à Viçosa, né, e estive esse ano, no final do ano, aí na universidade, e vi a beleza do campus, né, mas não só a beleza do campus, né, eu tenho acompanhado a qualidade do trabalho que vem sendo desenvolvido, né, e a qualidade dos profissionais, né, que, assim como eu, passaram aí pelos bancos da UFV. Então, parabéns, professor Demetrios, a você e toda a sua equipe. Cumprimentar também a vice-reitora, a professora
Rejane Nascentes, né? Fico, quando recebi o convite, professora Rejane, por e-mail, né? Fiquei assim, muito, muito feliz mesmo, e disse que, independente da agenda, né, que é uma agenda muito pesada que nós temos, né, à frente das instituições, eu com certeza participaria. Então, agradeço aí o professor Demetrios e a professora Rejane, né, pelo convite, né. Cumprimentar o presidente do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, meu ex-professor e meu amigo Evaldo Vilela, ex-reitor da UFV, que vem, né, conduzindo o nosso CNPq com maestria, com competência, em momentos nem sempre tão fáceis, né, Evaldo, né, de dificuldades orçamentárias, né, mas é uma satisfação, né, revê-lo aqui virtualmente, parabenizá-lo também pelo trabalho ali feito à frente do nosso CNPq. Cumprimentar os representantes das famílias aqui, né, o senhor Bob Hargrave, que aqui representa a família Hoffs. It was a great pleasure to listen to your speech, as I am also a Gator. I went to University of Florida. Yes, go Gators. as Professor Demetrios said, it was great to see that, you know, the memory of Professor Rolfs is there at the University of Florida. So thank you very much for being here with us today. Cumprimentar também o Dr. João Carlos, da família Belo Lisboa, né, e dois representantes aqui de famílias que nos trouxeram, né, que deram início a essa saga, essa trajetória fantástica da nossa UFV. E, por último, mas não menos importante, cumprimentar o nosso ex-reitor também, professor Luiz Cláudio Costa, né, atual reitor do IESB. Fiquei feliz de saber, professor Luiz Cláudio, o senhor é hoje reitor do IESB, e minha filha mais nova é estudante do IESB, né? Então, o IESB está em boas mãos, né? Então, fico muito satisfeito aqui de revê-lo e também cumprimentar todos aqueles que estão nos acompanhando aqui no canal do YouTube. Eu tenho uma apresentação aqui para fazer nessa noite, né? Prometo tentar ser o mais sintético possível em função já do adiantado da hora, mas vou aqui, então, compartilhar a minha tela com vocês. E vou pedir à professora Rejane que responda uma pergunta que foi a mais feita durante a pandemia, né? Se vocês estão enxergando a minha tela. Estamos, doutor Celso. Tudo certo. Muito bom. Obrigado, professora. Eu, nesses últimos, desde quando recebi o convite, né, refleti muito, né, de como poderia abordar e participar desse momento, mais uma vez, que muito me honra, né, dos eventos comemorativos aos 100 anos que a UFV completará em 2026. E ainda me lembro, professor Demetrios, quando cheguei, no já longínquo, né, 1986, quando cheguei nas quatro pilastras ali da UFV e olhei à esquerda e vi a data de fundação ali da nossa universidade, né, no ano de 1926, e falei, puxa, né, ainda está longe para completar 100 anos, né? E como passa rápido, né? Estamos aí apenas 4 anos, né, de completar os 100 anos da nossa querida UFV. Então, eu resolvi aproveitar esses 100 anos, né, da Exávia UFV para falar um pouco dessa fantástica história da construção da mais competitiva e sustentável agricultura do mundo, né? Como agrônomo, como ex-aluno do curso de agronomia da UFV, mas reconhecendo, obviamente, que, como foi colocado aqui anteriormente pelo reitor, né, pelo professor Demetrios, né, a excelência da UFV no curso de medicina, na área de ciências da saúde, né? Mas eu, obviamente, tinha que puxar a sardinha aqui para o lado e falar sobre essa fantástica saga da construção da mais competitiva e sustentável agricultura do mundo, que a UFV esteve presente, está presente, não tenho dúvida que estará presente nessa trajetória, né? Então, nesses próximos minutos, eu quero abordar
esse diferencial de ter passado pelos bancos da nossa universidade, falar um pouco também sobre agricultura tropical, é uma inovação disruptiva. O que nós fizemos no Brasil, a Universidade Federal de Viçosa, as demais universidades federais, estaduais, a Embrapa, enfim, os produtores, os órgãos de assistência técnica e extensão rural, os produtores brasileiros, principalmente os produtores que tiveram coragem de vir para o Cerrado, de vir para a região tropical, é realmente uma inovação disruptiva. Falar também que inovar está no DNA da agricultura brasileira e também está no DNA da nossa Embrapa, abordar a questão da agenda ESG, que é uma agenda extremamente importante de governança corporativa, ambiental e social, e, final, fechar a nossa apresentação dessa noite falando, trazendo algumas perspectivas futuras. Refletindo sobre o diferencial da minha formação na UFV, acho que foi colocado aqui também pelos que me antecederam, que o curso da UFV, os cursos de graduação, de pós-graduação da UFV, têm uma elevadíssima qualidade acadêmica. Isso é atestado pela nota que nós temos aí nos cursos de pós-graduação, vários cursos da UFV com nota na CAPES a 7, muitos acima a 6 ou 7. Então, isso demonstra a qualidade acadêmica. A universidade, por ter essa localização, às vezes não tão privilegiada, mas acho que o professor Demetrios disse bem, é difícil chegar, mas é difícil sair também. Então, nós nos dedicamos em tempo integral. Eu vejo aqui em Brasília os estudantes da UNB, que é uma excelente universidade também, mas que é uma universidade que está aqui no centro da cidade, e Brasília não respira, vamos dizer assim, tanto a universidade, a UNB, quanto Viçosa respira a UFV. Então, a universidade possibilita essa imersão, traz uma visão holística para os seus estudantes. A universidade privilegia um conteúdo técnico, científico e a aplicação da ciência no mundo real. Eu acho que esse é um ponto também que diferencia a UFV. A grade curricular completa e balanceada entre teoria e prática, e depois de passar pelos bancos da UFV, de vir para a Embrapa e de ter a oportunidade de andar pelo Brasil e pelo mundo e conhecer a outras universidades, outras instituições, a gente vê realmente esse balanço presente. Principalmente na área de pesquisa, no tripé pesquisa, ensino e extensão, na parte de pesquisa a gente vê um cuidado muito grande na questão de método e rigor científico, as oportunidades de cooperação nacional e, sobretudo, internacional. Lembro que conheci o meu orientador no programa de doutorado Sanduíche com bolsa do CNPq, que fiz nos Estados Unidos, na Universidade Federal de Viçosa, na UFV, professor lá de Gainesville, que estava visitando a UFV. Então, essa característica de uma internacionalização dos programas de pós-graduação da universidade é algo extremamente importante e relevante. Vejo que a universidade, a UFV, prepara os seus estudantes, prepara os profissionais que passam pela instituição para atuar tanto no setor público como no setor privado. Tenho vários colegas de turma que formaram comigo em 1990, que hoje estão atuando no setor público, como é a nossa ministra, Tereza Cristina, como é o nosso secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, o Guilherme Bastos, e outros colegas que estão também no setor privado. Eu poderia aqui colocar ainda mais várias características, mas eu digo, em suma, que a UFV me preparou para enfrentar grandes desafios e é assim que ela vem preparando as pessoas que passam, os estudantes, os profissionais que passam pelos seus bancos, quer seja na graduação, quer seja na pós-graduação. Entrando agora nessa saga, nessa transformação da agricultura brasileira, que ocorreu com grande participação da UFV, da Embrapa
e de outras instituições, o agro brasileiro ele é o motor da economia, hoje e amanhã. Mesmo durante a pandemia da Covid-19, o agro seguiu entregando resultados, o agro seguiu produzindo alimentos. Ainda hoje, eu tive a oportunidade de participar no programa, enfim, da Record News, à tarde, e falei que segurança alimentar é sinônimo de paz social. Então, vejam, vocês imaginem se durante a pandemia nós não tivéssemos alimento, se os alimentos não tivessem chegando à mesa dos brasileiros, né? O que poderia ter acontecido no nosso país? Mas o agro continuou produzindo, a produção no campo, o valor bruto da produção nesse ano vai passar, passou já, na verdade, no ano de 2021, de mais de R$1 trilhão. O agronegócio bateu recordes, apesar da pandemia da Covid, e foi com uma grande satisfação também que a Embrapa gerou um lucro social em 2020 da ordem de R$62 bilhões. De reais. Esse é um cálculo que nós fazemos e divulgamos anualmente no aniversário da Embrapa, que, aliás, será agora, completaremos no final de abril, 49 anos de uma trajetória de sucesso no agro brasileiro. Estejam convidados a participar, vai ser um evento presencial, mas também transmitido pela internet para todo o Brasil. Em todos os aniversários da Embrapa, nós divulgamos o nosso balanço social, e aqui é uma amostra, né, de 200 tecnologias e 162 cultivares que nós acompanhamos ao longo desses últimos 25 anos. Né? A tecnologia, né, a ciência agropecuária, ela possibilitou, né, a ciência desenvolvida, a tecnologia desenvolvida, né, pelos todos esses atores do agro, possibilitou que em 4 décadas ocorresse uma redução de 40% no preço da cesta básica. Isso é um dado do DIEESE de 2021. Ou seja, se nós tirássemos da equação da produção de alimentos do Brasil a tecnologia, a ciência, a cesta básica hoje custaria 40% mais. Então, com a tecnologia, nós temos alimentos mais baratos na mesa do consumidor, o que significa ter, né, um pouco mais de dinheiro no bolso de cada brasileiro. Então, essa é um estudo, né, divulgado pelo DIEESE em 2021, que mostra o impacto dessa tecnologia. Mas a situação era bem diferente há 5 décadas. Né? Se hoje nós temos alimentos à mesa, se hoje nós temos, enfim, essa fartura, né, o Brasil alimenta 800 milhões de pessoas, preservando 2/3 do seu território, há 5 décadas era bem diferente. O Brasil, localizado no cinturão tropical do globo, que é uma das áreas mais desafiadoras para a agricultura em todo o planeta, na década de 70 o Brasil era importador de alimentos. Nós vivíamos uma situação de insegurança alimentar, de extrema pobreza rural, de importação de tecnologia do mundo temperado, e essa era a situação do Brasil naquela época. Né? E aqui uma foto dos nossos cerrados, que ocupam 204 milhões de hectares no território brasileiro, um bioma extremamente importante, mas na década de 70 essa era a situação de insegurança alimentar. Né? E por que o Brasil resolveu investir de forma muito forte e muito consistente, né, em a agricultura tropical, em menos de 5 décadas, o Brasil foi capaz de criar um modelo competitivo e sustentável de agricultura tropical sem paralelo no mundo. E eu não tenho sombra de dúvidas que a Embrapa e a UFV tiveram uma contribuição extremamente significativa para transformar o Brasil de um país importador para um dos maiores produtores e exportadores de alimentos, fibras e bioenergia do mundo. Se eu puder sumarizar aqui em 3 pilares como que essa agricultura tropical movida à ciência, como que a pesquisa pública ela fez o desenvolvimento da agricultura, abrindo caminho para o setor privado, né? Eu gosto de usar, professor Evaldo, né, a figura
né, de uma locomotiva. A pesquisa pública feita nas universidades, na Embrapa, enfim, no setor privado também, né, a pesquisa ela abriu caminho para um setor privado. Ela veio como uma locomotiva abrindo caminhos para um setor privado ágil, pujante e empreendedor. Né, se eu puder sumarizar o que aconteceu, eu sumarizaria em três grandes pilares. Primeiro, nós transformamos solos ácidos e pobres em terra fértil. Sobretudo, isso aconteceu nos Cerrados. Né? Nós transformamos os Cerrados com tecnologia, né, de solos ácidos e pobres em terra fértil. Nós tropicalizamos variedades plantas e tropicalizamos animais. Então, tropicalizamos a soja, né, tropicalizamos o milho, trouxemos forrageiras da África, né, e hoje nós temos no Brasil 108 milhões de hectares de pastagens plantadas, né, e uma boa parte, né, plantada aí, 54 milhões com capim e marandu, né, que foi um programa, né, lançado pelo programa de forrageiras, melhoramento genético de forrageiras da Embrapa. Tropicalizamos agora o trigo, né, estamos trazendo trigo para os Cerrados. O Brasil ainda é a única commodity que o Brasil importa, o trigo, né, e a guerra na Ucrânia tem mostrado que essa é uma posição perigosa, né, porque depender da importação de trigo, isso pode realmente causar a inflação no preço de vários produtos que estão aí no nosso dia a dia. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso mais à frente. E o terceiro pilar, o desenvolvimento de uma plataforma sustentável, né, com integração lavoura-pecuária-floresta, fixação biológica de nitrogênio, tratamento de dejetos animais, florestas plantadas, enfim, o plano da agricultura de baixo carbono estabelecido no Brasil. Aqui tem o plantio direto, né, que faz parte dessa plataforma de produção sustentável, né, o plantio direto agora, recentemente, completando 50 anos também, né, do seu início, dos seus primórdios, né, ele ajuda a proteger o solo. Essa é uma bela foto aqui no plantio de soja no Mato Grosso, né, incorpora carbono, né, os solos são um grande sumidouro de carbono, né, que nós temos no ecossistema terrestre, e por manter essa palhada, ajuda a economizar água. Mais recentemente, o Brasil tem avançado muito nos sistemas integrados de lavoura, pecuária e floresta. Lavoura, pecuária, é um sistema que tem crescido muito. O Brasil já tem hoje mais de 17 milhões de hectares em sistemas de LPF, né, e vamos crescendo, vamos aumentando, né, o plantio de árvores. Aqui números do ano passado, de junho de 21, da nossa produção, que foi produção recorde de grãos, produção significativa de frutas, né, carnes e mais de 35 bilhões de litros de leite, como eu disse, alimentos suficientes para alimentar 800 milhões de pessoas, né, em todo o mundo. Né, mais de 350 produtos exportados para 200 mercados em todo o mundo. Né. O Brasil, para fazer a produção de grãos em primeira e segunda safra, utilizou, o ano passado, algo em torno de 70 milhões de hectares. Nós temos, segundo dados do laboratório aqui da Universidade Federal de Goiás, do LAPIG, algo em torno de 90 milhões de hectares de pastagens degradadas. E eu tenho usado, professor Demetrios, essa figura aqui para mostrar para o mundo que o Brasil ele não precisa cortar nenhuma árvore sequer do bioma amazônico para aumentar a produção de alimentos, fibras e bioenergia. Né? Porque, como vocês veem nessa figura, as pastagens degradadas elas estão a milhares de quilômetros do bioma amazônico, e nós podemos, com tecnologia, como nós vemos fazendo já com o sistema de integração lavoura, pecuária e floresta, nós podemos incorporar uma boa parte dessas pastagens, a nossa matriz produtiva, dessas pastagens degradadas, a nossa matriz produtiva. Em outras palavras, o que eu tenho buscado mostrar, né, para os lugares que eu tenho andado pelo mundo, é que o Brasil ele pode, com tecnologia, com ciência, né, dobrar a produção de alimentos sem necessidade de cortar uma árvore sequer da Amazônia. Nós queremos a floresta amazônica em pé,
nós queremos o desenvolvimento sustentável da bioeconomia, né, e mantendo ali a maior biodiversidade, né, que nós temos no mundo. Então, o Brasil, como eu disse, além de produzir para alimentar, né, 12% aproximadamente da população global, nós dedicamos uma boa parte do nosso território, mais precisamente 5,64 milhões de quilômetros quadrados, né, ou 66,3% do nosso território, como áreas dedicadas à proteção, preservação e conservação de vegetação nativa. Esses são dados da Embrapa, com base em várias bases de dados, que eu vou citar mais abaixo, né, mas também, né, quem conhece o programa, o projeto desenvolvido Map Biomas, né, que tem apoio da Google, né, esse é o mesmo número que está lá, né, no Map Biomas, né. Então, essa área total, ela representa 131 vezes o território da Dinamarca, 9,3 do território da Ucrânia, 136 Holandas, 11 Espanhas e 9 Franças, né? Então, eu quis trazer essa comparação aqui, professor Luiz Cláudio, né, para mostrar, né, para o mundo que temos problemas no Brasil, né, de desmatamento ilegal, e durante a COP26 lá em Glasgow, eu estive presente lá os 11 dias, né, o Brasil assinou um acordo se comprometendo a zerar o desmatamento ilegal, né, no país. Mas eu acho que é muito importante que o mundo saiba que, além de produzir alimentos, nós preservamos, né, 2/3 do nosso território, né, que é equivalente a essas comparações que eu fiz aqui, né, e o mundo precisa conhecer e precisa entender isso mais, né, e melhor. E aí embaixo estão as bases de dados que foram utilizados, né? Eu falei sobre trigo e agora, no dia 21 de março, semana passada, na verdade, o Estado de São Paulo publicou esse artigo que eu escrevi, O Brasil, o Trigo e a Guerra na Ucrânia. Com tecnologia, o Brasil, é possível transformar o Brasil de importador de trigo para um dos 10 maiores exportadores do mundo. E a Embrapa tem trigo nos cerrados, o Brasil tem 2,3 milhões de hectares de trigo, nós já mapeamos 2 milhões de hectares do cerrado, que é 1% só do cerrado, de áreas já convertidas para agricultura que podem ser utilizadas para a produção de trigo. E na semana passada, professora Rejane, nós recebemos informações e dados da nossa unidade, da Embrapa Roraima, que fica acima da linha do Equador, onde foi, ali no lavrado de Roraima, foi colhido trigo com 3 toneladas por hectare de produtividade. E quem conhece trigo sabe que no sul do Brasil o ciclo é algo em torno de 105, 110 dias. Né? Pois lá em Roraima, né, como o comprimento do dia é maior, né, o comprimento é maior, foram 66 dias do ciclo do trigo, que mostra, professor Evaldo, que nós podemos ter duas safras de trigo lá em Roraima. Enfim, nós temos condições de transformar o Brasil num dos maiores produtores de trigo do mundo. Quero aproveitar aqui e falar um pouco sobre a Embrapa também. A nossa Embrapa hoje tem 43 centros de pesquisa espalhados em todo o território brasileiro. Lá em cima está a Embrapa Roraima, aqui, né, lá na quase divisa com a Venezuela, né, a linha do Equador passa aqui, né, em Macapá, então vocês vejam que a nossa unidade já está no hemisfério norte e lá que foi colhido o trigo. Temos aí uma carteira de projetos, temos mais de 70 programas de melhoramento genético e cooperações científicas na Europa, nos Estados Unidos, enfim, temos o LabEx Europa, o LabEx Estados Unidos, que são laboratórios que nós mantemos em parcerias com o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos e com a Agropolis, lá em Montpellier, e também cooperação técnica na África e na América Latina, e em vários momentos, cooperação técnica essa feita com profissionais, professores da UFV. Aqui uma foto de um dos nossos centros de pesquisa, Embrapa Agro Silvio Pastoril,
lá em Sinop, e aqui uma foto da nossa Embrapa Pesca e Aquicultura em Palmas, no Tocantins. Eu digo, como eu disse, inovar está em nosso DNA, está no DNA da Embrapa, está no DNA da UFV, está no DNA do agro brasileiro. Na década de 90, a Embrapa e seus parceiros desenvolveram a tecnologia dos risóbios. São bactérias que fixam nitrogênio da atmosfera e entregam para as plantas. Ano passado, considerando 37 milhões de hectares de soja, nós economizamos, não tivemos que importar algo em torno de 28 bilhões de reais em adubo nitrogenado. E, de quebra, como não utilizamos o nitrogênio, que é um adubo, enfim, uma fonte de adubo nitrogenado, que tem o petróleo como fonte, um combustível fóssil, nós deixamos de emitir mais de 100 milhões de toneladas de CO2 equivalentes na atmosfera. Ou seja, reduzimos o custo por um lado e contribuímos com as metas do Brasil na redução de emissão de gases de efeito estufa. Recentemente, agora em 2019, colocamos em parceria com o setor privado esse bioinsumo, que é o bioma fós, que são duas bactérias que atuam sobre o fósforo que está retido no solo, entregando então o fósforo para a planta. E nesse momento que nós estamos passando de uma crise em países que são grandes exportadores de fertilizantes, nós precisamos buscar alternativas. É importante dizer que o Brasil tem 26% do seu PIB atrelado ao agronegócio, mas depende 85% da importação de fertilizantes para fornecer para o seu agro, o que é realmente uma fragilidade que nós temos e que precisa ser trabalhada, precisa ser resolvida. A questão da seca é um problema. Esse ano eu estive junto com a ministra Tereza Cristina, visitando o noroeste do Rio Grande do Sul, do Paraná, de Santa Catarina e do Mato Grosso do Sul. Isso em 2 dias, visitamos 4 estados em 2 dias e vimos os prejuízos que foram causados ali naqueles estados pela seca. E nossos pesquisadores, observando as raízes do mandacaru, que é essa cactácea típica da Caatinga, que quem não conhece, mas já ouviu a música do Gonzagão, o Shot das Meninas, já ouviu falar no mandacaru, nós, os pesquisadores, olhando o sistema radicular, viram que tinha uma bactéria ali, um bacilos, que ajudava a hidratar a raiz do mandacaru, ajudando o mandacaru a passar por esse momento de seca. É uma das estratégias que o mandacaru usa. Nós trouxemos essa bactéria e hoje transformamos essa bactéria num produto chamado Auras, que está sendo, inclusive, comercializado por uma empresa aí de Minas Gerais, a NOA, que está colocando o Auras no mercado. Falei já sobre o trigo do Cerrado. Isso aqui é a foto de um produtor, de um campo de um produtor aqui em Cristalina, Goiás. Ano passado, ele bateu o recorde mundial de produtividade de trigo. Ele colheu 9,6 toneladas de trigo por hectare, trigo irrigado, obviamente, mas realmente nós ficamos muito satisfeitos com essa performance do trigo da Embrapa aqui nos Cerrados de Goiás. Avançamos esse ano tivemos a aprovação pela CTN Bio da cana editada e foi considerada pela CTN Bio como um produto não transgênico, o que nos deixou muito satisfeitos e esperançosos de que a grande notícia aqui, na verdade, não é nem o fato de ter uma cana editada geneticamente, mas sim de mostrar que o Brasil hoje domina a tecnologia de edição genômica e nós podemos, foi considerado pela CTN Bio um produto não transgênico, então nós não precisamos passar por todo aquele processo de desregulamentação. Isso, meus caros amigos que nos acompanham também pelo canal do YouTube, coloca o Brasil num outro patamar e coloca a possibilidade de desenvolver
uma série de outros produtos editados geneticamente, cana, trigo, algodão, na área animal, na produção de gado de corte, gado de leite, pecuária, caprina, ovinocultura, enfim, onde não vai ser necessário se passar por esse processo de desregulamentação. Falei aqui da importância dessa agenda, já indo aqui para a última parte da minha apresentação, a agenda da governança corporativa ambiental e social. O mundo tem hoje uma cobrança muito grande, né, para a questão da redução da pegada de carbono, da redução das emissões de gases de efeito estufa. E, mais uma vez, o Brasil dá uma lição aqui para o mundo, mostrando que a agricultura brasileira, né, em função da tecnologia desenvolvida, né, pela pesquisa pública, pela UFV, pela Embrapa e pelos outros parceiros, o Brasil já tem uma agricultura que é descarbonizante há mais de 2 décadas. Né? O plano Agricultura de Baixo Carbono, as tecnologias que mencionei aqui, mostram, né, que nós produzimos uma agricultura de baixo carbono, inclusive uma agricultura, né, que pode, né, uma pecuária que pode gerar carne carbono neutro. Né? E em 2020, junto com a Marfrig, nós levamos para o mercado a carne carbono neutro, que é uma carne que é produzida no ambiente de integração lavoura, pecuária e floresta, onde o carbono que é emitido pelos animais, ele é neutralizado pelo componente agrícola ou florestal. Nós sabemos que as plantas, tanto as culturas anuais quanto as culturas florestais, pelo meio da fotossíntese, aprisionam carbono no solo. E, observando isso, nós trabalhamos ao longo dessa última década e colocamos a carne carbono neutro à disposição aí do mercado. Como eu disse, a Marfrig é a nossa parceira nessa tecnologia. Perspectivas futuras, né? Quais são os caminhos, quais são os próximos passos, né, que nós vemos para a agricultura brasileira, quais são os desafios? Né? Nós temos aí um cenário para 2030, né, de crescimento da população global em todos os continentes, menos na Europa, né, que tem aí um dado mostrando uma pequena redução na sua população, mas nós vamos chegar a 8,5 bilhões de pessoas. Então, teremos aumento da população, aumento da urbanização, em alguns locais, aumento de renda, aumento da longevidade e mudança de padrões de consumo. Cada vez mais, nós temos aí os veganos, os vegetarianos, os flexitarianos, e vamos precisar produzir mais alimentos com menos energia e menos água. Mas nós vemos aí claramente indicações de aumento na demanda por alimentos, energia e água da ordem pelo menos de 30%. Quais são as tendências que nós enxergamos? Expansão das fronteiras internacionais de produção de alimentos. A África, ela hoje agrega 60% das terras agriculturáveis do mundo. São as savanas africanas, têm mais de 400 milhões de hectares, ou seja, o dobro do tamanho dos cerrados. Obviamente que existem ali enormes desafios a serem tratados do ponto de vista de estabilidade institucional, de, enfim, possibilidades de guerras, enfim, mas é uma fronteira agrícola. A China tem investido ali fortemente, que nós temos que estar acompanhando de forma muito próxima. Crescimento da agricultura digital, uso de drones, sensores, internet das coisas, inteligência artificial. Estive no final do ano passado na Universidade da Flórida e fiquei surpreso de saber que só a partir de 2022 a Universidade da Flórida vai contratar 100 especialistas em inteligência artificial. Então, essa é uma frente que vai realmente crescer e crescer de forma muito rápida em todo o mundo. A economia neutra em carbono, todas as economias do mundo já fizeram as suas promessas de se transformar em economia neutra. O Brasil assinou um acordo do metano para reduzir as emissões de metano até 2030 e de se tornar uma economia neutra em carbono até 2050.
O crescimento dos sistemas integrados, lavoura, pecuária e floresta, intensificação sustentáveis, avanços dos produtos de base biológica. Então, eu dei aqui o exemplo do Bioma Foz, que é um biofertilizante. Nós temos avançado muito na parte de biopesticidas para controle da lagarta do cartucho, lagarta falsa medideira e soja. Eu não tenho dúvidas, professor Demetrios, que nós, o Brasil, tem uma excelente oportunidade à sua frente de ser um líder global na produção de bioinsumos, inclusive de ter grandes corporações brasileiras à frente da produção de bioinsumos. Edição genômica, como eu já mencionei o caso aqui da cana, né? E com certeza essa questão dos fertilizantes, né? A guerra da Ucrânia nos mostrou, né? Essa fragilidade da nossa agricultura, e nós precisamos de forma muito rápida e de forma muito ágil, né? Buscar soluções. Eu digo que não existe soluções simples para problemas complexos, mas existem ações. Inclusive, hoje, junto com a ministra, pela manhã, nós falamos da caravana Fértil Brasil, Embrapa, que a Embrapa, junto com seus parceiros, tenho certeza que vamos poder contar com a UFV em vários locais do Brasil, que estaremos junto aos produtores. A nossa ideia, nesse primeiro momento, é atingir 20 mil produtores. É um universo ainda pequeno, mas com o uso de ferramentas digitais, nós vamos conseguir alcançar um número maior ainda. Vamos a 40 polos agrícolas no Brasil e vamos capacitar 10 mil produtores, aliás, 10 mil técnicos da assistência técnica. E mais à frente, professor Demetrio, professora Regiane, gostaria de conversar com vocês sobre essa iniciativa para ter a UFV a bordo conosco desse momento que o agro precisa das instituições de ciência, tecnologia, a inovação. Então, eu falei aqui da agricultura digital, aqui uma bela foto dos nossos sistemas de integração lavoura, pecuária e floresta. Estamos avançando na questão do leite carbono neutro, em parceria com a Nestlé. A ideia é, em 3 anos, converter 20 propriedades em diferentes biomas e diferentes sistemas de produção, e também a soja de baixo carbono, aqui é um programa que nós lançamos no ano passado, aliado aqui à bioeconomia, como eu disse aqui, uma bela foto de açaí, né? O estado do Pará hoje é o maior produtor de açaí do Brasil, mais de 1 milhão de hectares, e nós precisamos da floresta em pé, nós precisamos promover o desenvolvimento sustentável do bioma amazônico, e eu não tenho dúvida que a bioeconomia é uma forma excelente e fantástica de fazer isso. Vamos lançar agora, no aniversário da Embrapa, mais uma versão do nosso documento Visão, né, o futuro da agricultura brasileira. É um trabalho que contou, né, com a participação aí de professores da UFV, de técnicos da UFV, que foram também entrevistados e deram a sua contribuição. Foram mais de 300 profissionais, né, mais de duas centenas de documentos que foram analisados para chegar a essa versão que nós vamos lançar agora no aniversário da Embrapa, no mês de final do mês de abril. E para fechar aqui a última lâmina, né, cérebros e não tratores são o símbolo da agricultura brasileira. Essa é uma frase do nosso decano Eliseu Alves, que aos 91 anos ainda está lúcido. É meu assessor aqui na presidência, né, e sempre que pode me puxa a orelha para levar a Embrapa para o melhor caminho, levar a agricultura brasileira para o melhor caminho. Mais uma vez, eu quero aqui agradecer a UFV por essa oportunidade que tive de passar pelos bancos da universidade, de ter tido uma formação de qualidade internacional, e dizer que sempre que vocês me chamarem, né, quando eu estiver visitando aí a cidade da próxima vez, junto com a minha esposa, com a Beth, com as minhas filhas Vitória e Valentina, farei questão de fazer uma visita a vocês, e muito obrigado, né, pelo convite, uma grande honra.
Dr. Celso Moretti, o nosso muito obrigado pelas excelentes colocações feitas e pela brilhante apresentação. Amanhã, quinta-feira, também às 18h30, pelo YouTube, haverá a palestra A Formação Estratégica da ESAV, que será ministrada pelo diretor do Centro de Ciências Humanas, Letras e Artes da UFV, professor Odemir Vieira Baeta. E até sexta-feira, 1º de abril, das 8 às 17 horas, no saguão da Biblioteca Central do Campus Viçosa, estão expostas 28 fotografias inéditas, de autoria de Peter Henry Rolfes e parte dos equipamentos fotográficos doados pela professora aposentada da UFMG, Ana Maria de Fátima Duarte, ao Museu da Comunicação do Campus Viçosa. Vale destacar que a exposição das fotografias tem o apoio da Divisão de Assuntos Culturais da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura. Agradecendo a participação de todos que nos acompanharam pelo YouTube, as equipes da organização desta cerimônia e de transmissão e as autoridades que participaram deste evento, desejamos uma boa noite e convidamos para assistir um vídeo que será apresentado agora. Uma produção da Diretoria de Comunicação Institucional sobre o início da história da UFV. A data do dia 30 de março de 1922 seria a certidão de nascimento da universidade, né? Embora, claro, poderia ser um processo de gestão, né? De gestação para se criar a escola, mas é quando a escola de fato nasce oficialmente. Ela sai do mundo das ideias de Arthur Bernardes, da sua idealização, para o papel. Então, a partir do momento que você tem um decreto que estabelece, né, não só a criação do estabelecimento, mas denominando onde seria, que é Viçosa, é Rolfes, depois com um apoio muito grande de Belo Lisboa, é que vai dar forma e conteúdo a essa idealização do Bernardes. Então, a idealização da escola foi de Bernardes, mas quem fundou foi Rolfes e quem consolidou Belo Lisboa. E o principal personagem dessa idealização era o governador da província, né? A gente chamava de presidente da província do estado de Minas Gerais, que era Arthur Bernardes. Nós estávamos num contexto ainda da Primeira República para a Segunda República, após, né, o término do Brasil Império e com a proclamação da República. Então a gente tem uma nova realidade no país. Primeiro que já era um país com uma vocação agrária. A agricultura nossa era uma agricultura... a base do empirismo, é uma agricultura atrasada, uma agricultura de rotineira, né? O fazendeiro típico é aquele fazendeiro que ele aprende, tudo que ele sabia ele aprendeu com o pai, que aprendeu com o avô. É uma agricultura que veio do século XIX, né? Nessa fase dos anos 20, Minas Gerais e São Paulo representavam 50% da produção agrícola do país. O que era essa produção? Era café em São Paulo, leite mínimo. Então, nós tínhamos um contexto à época de não mais uma mão de obra escrava, né, com a abolição, com a chegada de levas e levas de imigrantes, tanto europeus, né, como asiáticos, para ajudar justamente como uma força de trabalho nas lavouras brasileiras, principalmente de café. Então, a ESAV ela é pensada mais ou menos nesse período, né, desse contexto sociopolítico à época. E também precisamos lembrar que ela estava dentro de um contexto da política café com leite, que era a alternância do poder entre Minas Gerais e São Paulo. A ideia de Bernardes era trazer um novo modelo de ensino superior, né, de um pragmatismo aplicado à ciência, que pudesse alavancar a vocação agrária do país. À frente do governo de Minas, ele idealiza a necessidade, através, né, de um decreto, da criação desse estabelecimento de ensino superior. Isso foi em 1921. Não se tinha ainda a ideia de onde se localizaria esse novo modelo de ensino.
Então, após a chegada de Rolfes e a constituição de uma comissão, é que vão fazer estudos em diversas regiões do estado de Minas. É, claro que existia uma predominância pela zona da mata, por isso os estudos cobriram Visconde do Rio Branco, Ubá, Oratórios, Ponte Nova e, evidentemente, Viçosa. A gente está no Brasil, né? E é tradição do país, é cultural do país, que todo político ele queira deixar um legado para a sua cidade. Isso é normal, fruto de uma época. Claro que existem aspectos técnicos também envolvidos para a escolha de Viçosa. A universidade hoje ela está numa porção de mais ou menos 3% da área plana do município de Viçosa. É uma área que tinha uma oferta muito grande de água, isso era muito importante para essa escola, que era uma escola de agricultura, né, e veterinária, então se levou em conta muito isso também. E uma outra particularidade, talvez tenha sido a única universidade, ela tenha sido criada de um lado e do outro de uma ferrovia. Então, para Bernardes também era importante ter a Universidade de Viçosa, próxima à Leopoldina. Por quê? Porque era pela Leopoldina que passava toda a elite agrária e política mineira. Então, era uma forma de ter projeção, de visibilidade da obra que se apresentava, né, que se apresentaria com a construção da escola e que foi considerada o segundo maior empreendimento no estado de Minas Gerais depois do complexo da Praça da Liberdade. Então, isso aqui era um conjunto de fazendas que foram reunidas, né, e o plano que definido o decreto, quando definiu o decreto em março de 22, então é que sai o decreto 6050. Na escola de agronomia veterinária vai ser criada assim, e vai ser em Viçosa, em razão do relatório da comissão que escolheu os terrenos. É, Viçosa, você imagina que naquela época era uma cidade muito pequena, teve um impacto muito grande. E Viçosa, naquela época, contratou 500 operários, né? Uma cidade que tinha por volta de quase 3 mil habitantes, quase que a cidade inteira. Então nós tínhamos quase que o envolvimento de toda a comunidade com a construção, com o propósito dessa fundação de um novo estabelecimento de ensino superior. Porque Bernardes foi o primeiro viçosense, já que ele começou a carreira política dele aqui, né, ele começou como vereador pelo distrito de... Era Teixeiras, era um distrito de Viçosa, e começou com 54 votos, e depois ele faz uma carreira meteórica. Né, presidente da Câmara, deputado estadual, federal, secretário de Finanças, governador, presidente da província de Minas Gerais e presidente da República. Então, a ESAV, UREMG, barra UFV, é o principal legado de Bernardes. Bernardes hoje é lembrado em homenagens, né, quer dizer, nomeando siderúrgicas em ouro branco, rodovias, cidades, mas o principal legado dele mesmo, na verdade, foi a UFV. Então, Bernardes, quando ele adota como uma estratégia, né, contrapor o modelo que se tinha, que era o modelo hegemônico de ensino superior no Brasil, que era o praticado em São Paulo, basicamente eurocêntrico, francês, bacharelesco, livresco, bem teórico, não se tinha muita prática, não se tinha extensão. Então, ele pensa em um novo modelo contra-hegemônico naquele momento que pudesse contrapor ao que se tinha, né, em São Paulo. Em 1920, o governo mineiro solicitou, né, a Embaixada Brasileira em Washington que fizesse gestões junto ao Departamento de Agricultura, a algumas universidades, ao Ministério de Relações Exteriores daquele país, que identificasse algum profissional, algum professor, né, que tivesse já alguma experiência nesse modelo de ensino agrícola, naquele modelo de Land Grant Colleges. Então foi feita uma sondagem. Até onde a gente tem, até onde eu tenho conhecimento, até onde está registrado, parece que foram três professores. O primeiro não teve interesse, o segundo também não. E aí chegou no Pega Rolfes e ele aceitou essa empreitada. Pega Rolfes, naquela época, ele era um dos maiores, um dos principais entomologistas dos Estados Unidos. Ele era um dos maiores cientistas do país. Ele já era um doutor, que é um título, era um título raro já nos Estados Unidos, não era muito comum. Aqui no Brasil era extremamente raríssimo ter algum doutor. Ele era doutor, ele tinha 58 anos de idade,
Ele tinha sido durante 20 anos trabalhado com extensão agrícola. Ele era diretor, já em 1920, já tinha 4 ou 5 anos que ele era diretor do Colégio de Agricultura da Universidade da Flórida. Uma vez convidado o Rolfs, ele quis trazer para cá o modelo americano de agronomia, o modelo da Flórida, o modelo Landgrand College, né? O aluno, ele, que eu insisto, o Rolfs, desde que ele chegou no Brasil, em janeiro de 21, ele ficou aqui estudando, avaliando, ele viajou, ele foi conhecer a Escola Nacional de Agronomia do Brasil, que funcionava em Niterói, ele foi em Piracicaba conhecer, ele foi a Lavras, ele foi conhecer as experiências que tinha e trazer para cá. Mas ele queria diferente, ele queria fazer algo diferente. Então o Rolfs chega em Viçosa, ele tinha trabalhado durante um ano num plano de trabalho de como seria essa instituição. Então ele traz esse plano de trabalho já demarcado nessa, um campus universitário. Ele cria, ele monta uma planta de um campus universitário. E esse campus então define que você tem um prédio, um edifício onde terão as aulas, estão os departamentos, tem as salas de aulas. De frente desse prédio tem os dormitórios onde os alunos vão morar. Quem estudar nessa escola tem que ter tempo integral. Então o alojamento é dentro da universidade, o refeitório é anexo do alojamento. E você tem laboratórios e você tem abrigos. E então a escola começa a ser traçada assim e construída. Ele tinha um espírito aventureiro. Ele e a família dele. Ele ainda é jovem, ele viajou para Cuba, viajou para as Antilhas, viajou para o México, viajava pelo país coletando mudas. Eu acho que foi assim, foi um lance de rara felicidade que a gente viveu na educação brasileira. A pessoa certa, no lugar certo. Ele enfrentou enormes dificuldades. Extremas dificuldades aqui em Viçosa, em Minas Gerais, de pagamento, de recursos. Ele construiu essa universidade do zero. Fosse menos capacitado, ele teria sucumbido. Ele não teria conseguido liderar esse grupo inicial, não teria conseguido fazer do Belo Lisboa um bom diretor. O Belo Lisboa era um engenheiro, não tinha experiência nenhuma com educação. E ele foi um discípulo do P.H. Rolfs. Foi através dessa capacidade, não só científica, extensionista, como professor, mas essa capacidade de formar pessoas. Então ele formou muitas pessoas, formou professores, formou pelo Belo Lisboa e conseguiu que essa semente aqui nascesse, germinasse forte nesse lugar aqui. Então acho que tem um tanto de mérito por estarmos aqui hoje. Nessa primeira fase da escola, eu considero que os três principais personagens, o que idealiza, que é Arthur Bernardes, e o que funda, que é Rolfs, e o que vai fazer todo o trabalho de consolidação, que é o Belo Lisboa, que era o engenheiro-chefe, ele entra como engenheiro auxiliar, e ele tem uma trajetória muito interessante e que tem uma relação com a própria identidade que hoje a UFV tem, né? Então, Belo Lisboa, assim como Rolfs e Bernardes, tiveram muita dificuldade para estudar. Então, é interessante que isso, como depois vai refletir na própria história e naquilo que passa a ser o diferencial da universidade, que é justamente a assistência estudantil. Então, Belo Lisboa era um fluminense, já com experiência internacional, né, desde 1918, falava inglês, tinha uma formação em contábeis, em engenharia, e ele ingressa na carreira como engenheiro para o governo de Minas Gerais com a obra em Ponte Nova. Então ele é responsável pela parte da urbanização de Ponte Nova. Logo a seguir ele assume como engenheiro auxiliar em Viçosa para a construção da escola. Com poucos meses ele assume como engenheiro-chefe. E há aí uma relação muito próxima entre ele e Rolfs, em que ele passa a ser o principal assessor, o intérprete. Depois, futuramente, né, assim que se instala e inaugura a escola, ele assume como vice-diretor, depois diretor, e ele vai fazer todo esse trabalho da construção do campus. O conjunto de obras feito aqui são 50 obras que Belo Lisboa executou de 22 a 26.
eram visionários, né? A gente trabalha nesse prédio, você olha no alojamento, olha esse prédio já tem 100 anos, é um prédio que não tem uma trinca, não tem, né? Nunca sofreu um abalo, e virou uma pedra, está aqui, né? Construído com gente daqui, construído numa época que não existia equipamentos, né? Isso aqui foi tração animal e tração humana. O prédio principal, o alojamento, a estação, as primeiras benfeitorias de pocilgas, próximo aqui do entorno do prédio principal, ele que é o responsável. Paralelo a isso também, ele vai ter todo um cuidado, né, com a execução do empenho desses recursos, e a gente tem isso hoje tudo registrado, com relatórios muito bem detalhados e com a otimização não só dos recursos, como também da mão de obra. E uma particularidade e uma importância que ele teve muito grande é que ele conduziu todo esse processo. A universidade ela foi levantada, a escola, com os produtos gerados no próprio espaço. Então foram quase 5 milhões de tijolos, a aularia foi feita aqui, tudo que se tinha de pedreira ele extraiu ali depois da zootecnia, toda a madeira que nós temos veio de Rio Casca. E ele vai encontrar o que aqui em Viçosa? Ele vai encontrar uma mão de obra 96% contaminada por verminose, de pessoas com dificuldade de saúde, pessoas sem capacitação nenhuma. Ele vai encontrar 92% de pessoas analfabetas. As pessoas que precisavam de trabalhar, pegar ferramenta com ele, analfabeto, não aceitava aquilo. Nos relatórios de 1926 a 27, eles relatam lá que eles, de 92, eles zeram a questão da verminose, acaba com a verminose no período de 4 anos, e o analfabetismo ele é erradicado de 92% passa a 6% só de pessoas analfabetas. Ele trabalhava as pessoas, né? O pagamento dos operários da construção ele era semanal. E o pagamento era feito aos sábados. Então, o sábado, ao receber, ele fazia uma pré-eleição com os operários daqui. Ele falava da questão da saúde mental, ele preocupava com a saúde mental, da saúde física, a questão do alcoolismo, que era muito comum, a importância de combater esses males, da família, de viver bem a família, do comportamento moral, da coisa. Então ele pregava isso, a mesma linguagem que eles iam usar futuramente com os alunos, ele já usava com os operários aqui. Fazia-se a alfabetização desses operários à noite, até para poder facilitar a comunicação no canteiro de obra. Então ele tem um papel muito importante na consolidação, que eu chamo da primeira fase da universidade. A universidade ela tem 4 principais estratégias que a diferencia das demais do Brasil. Primeiro, a internacionalização, que já está no DNA, né? Acho que Rolfes, ele foi talvez o principal, né? Ele é o protagonista desse processo. Belo Lisboa, pela inserção dele internacional, né? E na sequência, a própria equipe eclética internacional que se tinha aqui, né? Então, opa, solos, quem é o melhor? Vamos trazer da Rússia. Imagina, gente, década de 30, né? Então, Rolfes, Bernardes, parece que deixou bem claro. Não, eu quero algo realmente para impactar, para que possa fazer a diferença. Então, você verifica que isso está lá na gênese, né, da escola. Eu chamo de grande família Feviana, né, e Exaviana. Esse cuidado que a escola tem, a universidade tem com os segmentos técnicos, docente, desde o início, com a moradia, com a questão da saúde, plano de saúde, supermercado. Quer dizer, foge ao que seria exigido, né, enquanto administração universitária, porque você extrapola as dimensões de ensino, pesquisa e extensão e administração. Quer dizer, você acaba tendo uma preocupação extra-classe, extra-sala de aula, extra-quatro pilastras. Quer dizer, qual é a universidade que vai preocupar com o plano de saúde? Quer dizer, a universidade que foi criar o próprio plano de saúde, isso é único no país, né? Um instituto de seguridade, né? É único no país. Então você verifica que, independente de quem está à frente da gestão da universidade, ele parece que está revestido desse espírito exaviano, feviano, né? Essa coisa de vestir a camisa, né? Essa coisa de se identificar com a universidade. Então por isso que comemorar o centenário da fundação da ESAV, 30 de março de 22, tem uma relação com o que nós somos hoje, né, depois de 100 anos. Quase que a totalidade das nossas práticas institucionais, sociais,
né, acadêmicas, científicas, elas hoje estão aqui, né, sendo desenvolvidas dessa forma, através desse DNA que foi impresso, né, que foi demarcado lá entre 1921 e 1922.